Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui para falar para vocês das sombras da Quem Disse Berenice, sombras unitárias. Eu ainda não montei as de refil, as paletas lá que eles têm de opção, que a marca oferece, eu ainda não montei. Eu tenho muitas sombras soltas da Quem Disse e hoje eu vou falar de duas delas para vocês. Eu tô falando da. Eu sempre esqueço as cores, o nome das cores. Azulando. Deixa eu ver se é isso mesmo. É. Da Azulando. E da nudite, que são as que estão nos meus olhos, ó. A nudite tá no canto interno e a azulando é a que tá. É a que prevalece. São sombras muito incríveis. Eu acho que elas devem custar agora em torno de 19 cada uma. Mas são sombras super pigmentadas. Duram a noite inteira nos meus olhos. Ou o período todo. Eu já fiquei mais de 12 horas com essas sombras nos olhos e dura muito mesmo. São muito, muito boas. Não são sombras caras. Qualidade é excelente, eu gosto muito mesmo. Eu tenho várias sombras deles, acho que eu tenho umas oito, e eu gosto muito de todas. Não tem nenhuma que eu falei, nossa, que sombra ruim. Não, não tem. Todas as sombras são muito, muito boas. Eu super indico, elas duram realmente bastante. Por ser marca nacional, quando a Quem Disse chegou no Brasil, que ela trouxe todo esse diferencial aí, com todas essas cores, tudo que a marca oferece, identidade visual da marca, e é sensacional. É uma marca muito, muito incrível. Eu sou bem apaixonada. Não tenho mais coisas porque eu acabo comprando de outras marcas para dar uma variada, mas eu gosto muitíssimo da marca, apaixonada. É isso, super indico, ó, essas sombras. Vou fazer swatch delas para vocês, embora elas estejam nos meus olhos. Eu vou pegar azul, azulando, e a nudite, ó. São super macias, super pigmentadas. Eu gosto demais das sombras deles. São todas muito, muito boas. Eles têm muitas marrons em vários tons, marrom quente, marrom frio. Muitas opções mesmo. E eu amo mesmo, acho incrível. E é isso, gente. Espero muito ter ajudado vocês de alguma maneira. Espero muito que vocês tenham gostado. Tô louca pra montar aquela paleta deles que você personaliza, escolhe as cores e coloca na paleta. Tô louca pra montar. Acabei não montando realmente porque eu tenho muitas outras sombras já. Então. Eu ainda não tive a oportunidade, mas está nos meus planos futuros. Pretendo montar com certeza. E é isso. Espero muito que vocês gostem. Não deixem de comentar, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, curtir. E é isso, gente. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau.